A Covid-19 tem vindo a ganhar cada vez mais terreno no estado de Santa Catarina, no Brasil. Conta com cerca de 70 mil infectados e perto de mil mortos, um número três vezes superior ao registado há um mês. Há nove regiões que representam alto risco de contágio no Estado, mas apenas em três delas, os transportes públicos estão suspensos. Para o Ministério Público, as novas medidas adotadas pelo governo do Estado não são suficientes diante da gravidade da situação. O MP quer saber qual o embasamento técnico para a decisão de manter várias atividades em funcionamento e cita estudos da vigilância epidemiológica que alertam para o crescimento da pandemia em Santa Catarina. Por todo o Brasil, o novo coronavírus infectou mais 23 mil pessoas e revelou-se fatal para 614 doentes em 24 horas. Ao todo, registam se 87.618 vítimas mortais e estão confirmados mais de 2.442.000 infectados. Nos Estados Unidos, já começou um dos maiores ensaios clínicos do mundo para testar, em 30 mil voluntários, a eficácia de uma vacina experimental contra a Covid-19. As conclusões dos testes podem ser conhecidas ainda antes de novembro. O país mais afetado pela pandemia reportou 679 óbitos e mais de 57 mil novos casos só esta segunda-feira. No total, 147.500 pessoas perderam a batalha para o vírus e mais de 4.280 mil foram contagiadas desde o início da epidemia.